5. Vamos só chegar pra frente dessa boia? Qual boia? Mais pra praia. Vai. É. Pra gente sair do meio da boia. Pra frente devagar aí, Daniel. Direita tá ótima, cara. Tu esquerda se dá uma pausadinha aqui atrás. Tu faz aqui, você faz tec. Aqui faz um tec aqui que você para. Aqui você faz rapidinho. Aqui tá até um pouquinho acelerado, mas tá bom. Se você bota esse... Não aluguei. Ficou bom. Você vê que quando pegava aqui, tinha embora. Sim. Aí quando chegava aqui, travava. Porque você faz isso, chega aqui, tu para. Aí tu vai. Aqui tu faz assim, tu vai direto. A gente vai nesse ritmo aqui, ó. Pode entrar? Eu me solto assim, cara, eu nem canso. Eu contava até 20. Aí aqui a gente vai e trava. Aí eu tenho que fazer força. Eu vou lá, aí eu faço força, aí trava aqui. Se você fizer isso direto, você tá fazendo ali isso assim, ó. Vai igual a locomotiva, ó. Você viu quando tá desse lado, você tá desse, a gente anda? Sim. Você tá desse lado, tá eu e ele nesse lado aqui. Cara, quando vai uma hora que vai contar até 20 e não tá cansando. Aí aqui a gente trava, porque aí você tá no ritmo. Aí você vem pra cá e você muda o ritmo. Eu fiquei preocupado em alongar aqui na direita. Boa, cara. Pra te dar aquele... A direita tá perfeita. A esquerda, se pegar esse ritmo, aí se vai os dois assim, cara, a canoa vai embora, cara. A canoa tá muito boa, cara. Você vê, agora a gente andou mais, encaixou mais. Sim. Mesmo a gente mais cansado, mas ela foi embora agora. É, quando encaixa... Pode mergulhar, pô. É. Já eu falei com ele, a esquerda, ele trava a volta, ele vem aqui e faz tec, não vai. A direita ele vai rapidinho, faz assim, ó. A direita a tua, tá? Eu vou mergulhar e... Tem café na tua casa hoje? Tô com fome. Ah, a gente come na rua. Tu trouxe carteira? Pra que carteira? Não, mas a gente passa em casa e faz carteira. Pra que carteira? É, pois é, é. Ah, é, assim. Eu tô te levando 32, né? Tá. Ué, do. E aí, tá vendo? Nem lembrar, é. Tá vendo aí? Mas o cara que tem muito dinheiro, tá vendo? Já nem... quer me dever 64 hoje, já não trouxe carteira. Depois 51 era uma boa ideia. Pô, aquele cafezinho lá é bom, cara, porque tu come pra caramba, 32. Tem tudo. Cara, eu fui almoçar, eu nem comi assim. Almocei 4h30 da tarde. Não, pois é, eu almocei mais cedo, né, que eu tô. Mas eu gostei do esquema lá. É bom? Ah, não. Eu também gostei. 32 eu acho justo. Depois nós vamos, a gente vai revezando, vamos no estádio ver como é que é. Ah, é. Aí depois a gente escolhe qual que é o nosso café. Pra chamar a cidade. Tu já foi? No estádio não. Onde fica? Aí na São Clemente. Ah, essa aguinha revigora, né, mano? Nossa, cara. Agora vai mais 20. Pô, não, cara. Faz diferença. Veja, agora que aqueceu, dá pra gente começar. Essa coisa sair direto, eu sei. Agora que aqueceu. Pra mim, eu sinto assim. O corpo já sai mais refrescado. Vou remar lá com formiga no rei, velho. Massa, Deus, graça, formiga, ela Diana vai? E o maluco lá. Aonde? Diana, vai lá? Onde que é a formiga? Cadê a Giovana? É Giovana? Giovana tá no cu, pô. Giovana tá perdida na rua, porra, meu irmão. Giovana tá indigente deve, do carnaval. Ainda não deve ter chegado em casa. Cara, a Giovana tá na rua do ritmo dela. A Giovana tá. Tá vendo como que a gente tá velho? Hã? Tá vendo como que a gente porra? Tá velho? E ela juntou com a galera aí, com os amigos dela também, com o mesmo Nike. De 18 anos. Não, né? Porra.
Acho que aquele pique só com 15. Maluco, ah. Agita que tá. Tá. Acho que nunca aproveitou. Acho que ela nunca aproveitou carnaval no Rio. Aqui, se cara. Ela não engravidar esse carnaval, ela engravida mais, não. Ela não é burra, não. Esse tá que tá. Essa não é burra, não. Filho. Giovana? Você tá doidona, sabe como é que é, né? Não, é Giovana? Não sei, não. Não sei, não. A Giovana? Giovana ainda é química, faz as próprias drogas em casa. É. Já chega lá chapada. Não, pior é. Dó pros caras ainda, pô. Né? Se usasse ainda, beleza. Então, mas ela vai pra dopar os outros. Ela vai pra dopar os outros. A Giovana só bebe, agora ela bebe direitinho. Bebe. O som dela? Interior, né? Tá, Minas. Sul. Rio Grande do Sul, fronteira com o Uruguai, bebe direito, bebe bem. Ali bebe. Mas assim, super caretona no resto. Ali, ó. É, de verdade. Ela aguenta no, na raça mesmo. Também tem 30 e poucos anos. Filho do cadeirado, né? Eu acho que ela nunca aproveitou o carnaval aqui no Rio. Não? Ela tá há 3 anos aqui, né? Pô, não vai aproveitar esse também, que não ah, vai tá ser... aproveitando. É. Não tem. Festas fechadas e lá no porto, né? Assim. As boas estão rolando. Eu aproveitei 2020, nunca tinha aproveitado no Rio. É mesmo? 2020, cara. Foi sensacional. Foi o último antes da pandemia? Foi. Um mês antes, né? Eu ia de manhã com uma fantasia, à tarde com outra. E ainda escalava. Nossa senhora. Oi, amiguinhos. Tem carnaval. Vocês estão bem? Tô. Vou fazer PT no primeiro dia na sexta. Não, você não do seu bumbum, isso aí eu tiro. Não, eu virava sem beber. Tem que PT logo na sexta. Que cena é essa, né? Não sou obrigado. Hoje a Carol fica sabendo essas coisas, vai ficar com raiva de mim. E você não contou. É. Não quis saber, não me contou. Pô, acabou a festa. Ai, ai, ai. É bom pra arrumar problema no manguito. Não, mas ele tá subindo. Eu vi uma menina subir. Melhor do que ele ainda. Acho que é do esquilo. Sabe o que ela fez? Ela boia aqui, contrai todo o abdômen e sobe como se fosse yoga. Ela não afunda a cabeça, não. Sabe aquela posição de yoga que a pessoa sobe toda? Sobe, pum, pra cima. Tô fora! E dá lá, e dá lá. Perdeu o remo? Perdeu o remo. Tá fazendo graça aqui, é isso? É, ele foi jogar pra voltar, né? É, ele tá fazendo. Isso aqui é. Ele tá querendo imitar lá, entendeu? Aí ontem, semana retrasada, a galera foi fazer esse remo, todo mundo mesmo lá da canoa virou. Ah, porque foi lá de errado. Saudade de Ricardinho. A blusa tá meio amarelinha, não seja grande coisa. Não sabe a história. O Eduardo é de lá? É,
seu? Nossa. Porque sim, o meu é bem mais curto. Mais curto? Sim, é. Na verdade, esse aqui é o da Chloe, bem maior que o meu, entendeu? E realmente tá. Eu tô com esse carro, muita diferença. Mas eu só tô não... assim, às vezes me acostumando na hora da troca, porque como ele é mais comprido, você vê que eu bati já em você uma vez. Já tá. Mesmo na frente. E ele não desliza tanto, ele tem que ver no fim. Ele tá bem sofrido esse carro, né? Ah, vocês treinam lá que dia? Não, é, depois eu. Assim, depois na verdade eu vou mandar alongar o meu. Mas esse eu vou levar pra prova, entendeu? Eu vou remar com esse e depois eu mando. Mas vocês fazem longo de 20 também lá? Não é mais... Cara, a gente tem feito muito. É, tipo, terça e quinta faz 10. Vai de Copacabana, Leme um pouquinho, depois de volta. Aí às vezes às quartas faz 15, 16, vai até a Vermelha ou vai até as Cagarras. Aí domingo faz. Tem que ir no sprint, né? É que vocês vão pro sprint, né? A gente vai pro Aloha no fim de semana ou no fim de semana sprint?